Série número 3, tem a nadar na pista 1 do Natação de Valongo, Diogo Nunes. Pista 2, Rio Maior, Alexandre Morari. Pista 3, do Fluvial Portuense, Henrique Mascarenhas. Pista 4, do Belenenses, Bruno Ramos. Pista 5, do Naval do Funchal, João Padrela. Na pista 6, do Colégio Fanor, Diogo Nunes. Na pista número 7, do Natação da Maia, Gonçalo Azevedo. E na pista número 8, dos Pimpões, Simai, Gil Lemos. João Padrela a passar em 23.86, excelente tempo de passagem do nadador do Naval do Funchal. Na segunda posição a passar Bruno Ramos. João Padrela e Bruno Ramos que já foram companheiros de equipa no Belenenses. Bruno Ramos lá continua, João Padrela agora no Naval do Funchal. Vitória em 49.61, excelente tempo para João Padrela. Segundo lugar para Bruno Ramos em 50-20. Terceiro lugar para Henrique Mascarenhas, 50-66.